Olá a todos, eu sou Miriam Tavares. Fui convidada para participar deste evento e infelizmente não pude, nessa altura, cruzar o oceano para estar aí convosco. E gostaria imenso, até porque é um tema que me diz respeito diretamente, desde a altura em que fiz minha tese de doutorado, e sobretudo porque uma das pessoas que está por trás desse projeto é o Sérgio Lima, a quem, no fundo, devo imenso parte da minha tese, porque foi uma das minhas referências teóricas durante todo esse processo. A tese que eu fiz foi sobre a arquitetura do sonho, Buñuel e o surrealismo, e nela eu defendo que uma das questões que torna o cinema do Buñuel verdadeiramente surrealista é a montagem que ele faz e que ele pratica, digamos assim, a escolha que ele faz da montagem, a maneira como ele trabalha a montagem no seu filme. E é por aí que eu gostaria de começar. No fundo, quando me pediram para falar sobre algo ligado às vanguardas, a ideia de montagem veio logo ao de cima, porque, para mim, e não só para mim, mas para vários teóricos, a montagem é um dos pontos cruciais da própria teoria do cinema. É possível até definir e separar águas quando se fala de montagem, nos tipos, em pelo menos dois dos tipos principais de teorias que ainda hoje são válidas e que ainda hoje são citadas por muitas pessoas. Uma delas, a mais conhecida e que acabou por ser, num certo sentido, a montagem que prevalece, que é aquela montagem proposta inicialmente por todo aquele grupo ligado ao formalismo russo, do qual Eisenstein se destaca. Mas não só o Eisenstein, mas todos aqueles que estavam à volta dele, como Pudovkin, o próprio Vertov, vão experimentar aquilo que era, num certo sentido, uma novidade no campo do cinema, que também naquela altura, início dos anos 20 do século 20, estava ainda a tornar-se uma arte que teria, ou que tinha, ou que buscava a sua própria gramática. É certo que já existia um princípio de gramática encetado pelo cinema norte-americano, principalmente através da obra do Griffith, que é muito interessante que um texto que seja o Eisenstein, um formalista russo, quem vai reconhecer essa genialidade do Griffith como alguém capaz de ter pensado aquilo que seria o início da linguagem do cinema, e num texto que ele publica nos anos 30. Ele vai dizer que o Griffith é alguém que vai, num certo sentido, copiar, buscar o modelo do romance folhetinesco dos anos do século XIX, do romance oitocentista, que utilizava, sobretudo o caso do Dickens, a montagem paralela, que era aquela ideia de uma montagem em que duas cenas vão acontecendo em simultâneo para que no final uma influencia aquilo que vai dar como resultado depois do corte final, da cena final, onde há o um encontro finalmente destas linhas, digamos assim, paralelas, que acabam por se encontrar em determinado momento. E, como tal, o Eisenstein reconhece essa capacidade que o Griffith teve de trazer essa ideia de montagem, de construir isso não de uma forma aleatória, mas de uma forma consciente, e vai fazer uma comparação entre aquilo que o Griffith fez, que é a base de todo o cinema que a gente chama de cinema hollywoodiano, cinema comercial, cinema industrial, e que ele e o seu grupo fizeram na altura um cinema revolucionário, logo a seguir a Revolução de 1917, que pretendia ser um cinema que fosse ao encontro daquilo que o povo queria, o que o povo mereceria fazer. Portanto, um cinema que fosse um cinema divergente, um cinema de ruptura, mas um cinema que era baseado no princípio, que era exatamente o princípio da montagem. É claro que a montagem para Eisenstein e para todo o cinema formalista russo era a linguagem fundamental do cinema, se não fundacional até. Porque todo filme, ele afirma isso em vários dos ensaios que foi publicando ao longo da vida, todo filme ele é baseado na montagem, a construção dessa linguagem cinematográfica, porque esse era um dos grandes problemas no início das pessoas dizerem que era muito complexo pensar o cinema como uma linguagem, porque a imagem captada pelo cinema, que é baseada na imagem fotográfica, que é muito próxima da imagem real, não era capaz de gerar metáforas. E o Eisenstein, através do estudo dos caracteres japoneses, ele vai chegar à conclusão que, de fato, as imagens elas funcionam da mesma forma que funciona a lógica da escrita
com caracteres japoneses. São justaposições de imagens que geram uma terceira imagem, que não é apenas o resultado da soma daquelas anteriores, mas que tem uma nova significação. E toda essa corrente, digamos assim, de cineastas e de realizadores, muitos deles vindo do teatro, vai gerar um tipo de pensamento teórico também, ligado ao cinema formalista, ligado à teoria formalista, que usa a montagem como centro convergente de tudo aquilo que poderia ser uma linguagem cinematográfica de ruptura, que eles de fato utilizam nesse sentido, porque o cinema formalista utilizava essa montagem não para dar uma lógica narrativa linear àquilo que eles faziam, mas pelo contrário, para provocar choques nos espectadores. Aliás, esse é um dos princípios daquilo que o Chiklovsky vai chamar de estranhamento. Portanto, o estranhamento era esse princípio em que duas coisas que aparentemente são conhecidas são postas lado a lado e, de repente, aparece um terceiro sentido que é absolutamente inusitado. Por outro lado, nós temos, a surgir sobretudo a partir dos anos 50, uma outra teoria da montagem que é mais voltada para aquilo que a gente pode chamar do cinema realista e que é muito baseada nas ideias do André Bazin. Infelizmente, o Bazin morreu muito cedo, muito novo, e não teve grande tempo para desenvolver de uma forma mais densa aquilo que seria o seu pensamento, mas deixou claramente uma série de herdeiros que se tornaram não só cineastas, como é o caso de todos os cineastas da Nouvelle Vague francesa, mas também pessoas como o próprio François Truffaut, que era não só cineasta, como também foi um ensaísta e teórico do cinema, e o próprio Godard, que vão utilizar as bases do ensinamento do Bazin para pensar o próprio cinema. No caso do Bazin, essa base realista, ele achava que a câmera era capaz de captar o mundo de uma forma que o olho humano não era. Portanto, ela tinha essa espécie de capacidade de penetração na realidade para além daquilo que nós somos capazes de ver. E ele achava que era algo muito forçado, perturbar essa espécie de ontologia da própria imagem que surgia desse confronto entre a câmera e o mundo. Portanto, ele buscava um cinema onde ele chamava até, e ele dizia, da chamada montagem interdita. Não é que ele negasse completamente a montagem, mas ele preferia aqueles filmes que, como por exemplo os do Robert Bresson, que tinham uma base muito mais nos planos de sequência longos e demorados, onde a câmera se demorava na realidade, ao invés de fazer como aquilo que preconizava o Eisenstein nos formalistas, que era um cinema completamente recortado e construído de fato na mesa de montagem. Na altura das vanguardas, há vários grupos de vanguardas, dos movimentos artísticos de vanguarda, que surgem no início do século XX, que vão experimentar o cinema. E vão experimentar o cinema por quê? O cinema era uma coisa nova, era uma nova máquina, uma nova tecnologia, era uma nova possibilidade de criação, era um novo suporte, era um novo dispositivo. E como tal, era perfeito para que fosse utilizado por aquele grupo de jovens, fossem eles cubistas, dadaístas, futuristas, formalistas, e, finalmente, surrealistas, que é o último movimento das vanguardas históricas, que surge em 1924, pelas mãos do André Bazin. Eles vão ver o cinema, vão ver esse novo dispositivo, como um meio absolutamente fabuloso e inexplorado para poder praticar aquilo que eles tentavam fazer com a arte, que era criar uma nova linguagem artística como um todo, em todas as áreas, fosse no teatro, na poesia, nas imagens visuais, em tudo aquilo que era possível que o artista transformasse ou visse o mundo de uma forma completamente transformadora, mesmo porque são movimentos que surgem entre as duas grandes guerras e vão, num certo sentido, reproduzir esse sentido da guerra, esse sentido da urgência da vida naquele instante, que era o fim do século XIX, a passagem para o início do século XX, que foi uma espécie de fin de siècle ainda muito cheio de uma boa vontade, de uma esperança no progresso, no futuro, em tudo aquilo que poderia vir, e que acaba por, muito rapidamente, ver essas esperanças destruídas com o início da Primeira Grande Guerra Mundial
e, logo de seguida, poucos anos depois, o início da Segunda Grande Guerra Mundial. Portanto, esses movimentos de vanguarda vão utilizar o dispositivo cinema de várias formas, alguns mais como um experimento que vai dar uma espécie de nova... de novo suporte para aquilo que eles experimentavam em termos plásticos, que é o caso, por exemplo, do dadaísta. O cinema dadaísta, de um modo geral, é um cinema que é, no fundo, uma experimentação de um novo dispositivo dentro daquilo que eram as imagens que eles próprios criavam já através das artes plásticas. Isso vai acontecer mesmo com o Duchamp, que vai também experimentar fazer cinema, sendo que o Duchamp vai acrescentar algo na sua cinematografia, que é curta, que de fato é muito experimental, que é a ideia do movimento, que para ele era o fundamental nesse dispositivo, esse movimento que era um movimento que consegue condensar o espaço e o tempo, que era algo que só o cinema de fato conseguia fazer e que eles perceberam muito rapidamente essa grande valência do cinema. Então, em síntese, o que eu gostaria de apresentar, no fundo, seria mais uma espécie de provocação, já que, como não posso estar aí, seria muito complicado estar a falar muitas horas sobre cada um desses movimentos, mas gostava de deixar essa pequena reflexão que pode funcionar como uma provocação para se pensar um pouco sobre a questão da montagem e dentro dos movimentos de vanguarda. Portanto, nós temos... O cubismo, de facto, não há um cinema propriamente cubista. Nós podemos dizer que o Fernand Léger faz um cinema cubo-futurista, mas não há um movimento dentro do próprio, da própria ideia do cubismo. Se há alguma coisa que fica do cubismo e que vai aparecer dentro do cinema, é a questão da quarta dimensão da imagem, que é o tempo, que vai ser muito utilizado também pelos dadaístas. E, portanto, o cubismo ele acaba por conseguir resolver as suas questões de tridimensionalidade da imagem e da tentativa de capturar esses vários pontos de vista, as várias perspectivas que a imagem possui, numa tela bidimensional. No entanto, os dadaístas vão, de facto, buscar de uma forma mais profunda, através de novas maneiras, sobretudo novos dispositivos, a questão dessa quarta dimensão da imagem, dessa ideia do tempo, que é algo difícil de se conseguir plasmar. Aliás, um dos primeiros quadros do Marcel Duchamp, que é o Nu Descendo a Escada, é um quadro que já aponta para essa tentativa que ele, ainda naquele momento ligado de alguma forma ao movimento cubista, tenta agarrar, que é o tempo. Como é que se agarra o tempo? Como é que o tempo pode ser fixado? E, de facto, o cinema é o dispositivo que dá-nos, pelo menos, essa ideia de que o tempo pode ser agarrado, pode ser plasmado, pode ser transportado e retransmitido e republicado através do filme. No caso, o cinema dadaísta, os grandes representantes, para além do Marcel Duchamp, que vai fazer um filme e alguns experimentos sobre em cima do cinema, principalmente através dessa ideia do movimento, do tempo e daquilo que era fundamental em toda a arte dadaísta, que é a questão do acaso, dessa montagem ao acaso, desse acaso que pode gerar qualquer coisa, mas pode gerar também nada, ou seja, não havia ali uma busca específica na utilização desse acaso. E vários, pelo menos dois outros grandes realizadores vão também utilizar, dois grandes pintores, desculpem, vão também utilizar o cinema como forma de dar continuidade àquilo que eles faziam nas suas telas, como é o caso, por exemplo, do Hans Arp e outros que vão também fazer experimentos com uma câmera de filmar. No caso do futurismo, eles escreveram vários manifestos sobre o próprio cinema. Aliás, o Manifesto Futurista do Cinema é um dos manifestos mais interessantes que há nessa altura sobre o próprio cinema, porque o que eles previam, o que eles queriam, o que eles propunham, era um tipo de cinema que fugia completamente ao controle, à norma, aquilo que poderia ser a nascente linguagem cinematográfica que já começava a ter um certo peso dentro da narração
que era construída sobretudo nos Estados Unidos da América, ou mesmo na Europa, por aqueles que queriam fazer um cinema narrativo, um cinema que contasse histórias. Portanto, os futuristas, o que eles queriam era provocar, como toda arte futurista, uma espécie de derrisão do sentido, uma espécie de explosão do sentido e da lógica dessa continuidade. No caso dos futuristas em termos de cinema, se eles escreveram sobre, se fizeram manifestos, em termos de realização, há muito, quase nada sobrou daquilo que eles experimentaram. Há um primeiro filme que foi feito pelo Marinetti. O Marinetti ajudou a fazer o filme, fez parte do guião. Esse filme praticamente se perdeu. Há, sobra hoje, alguns fotogramas que se tem acesso na Cinemateca, mas não é algo que dê ideia do que era realmente o filme. E é um filme que ainda está acessível, inclusive está acessível no YouTube, que é o Thaís do Bragaglia. O Bragaglia era um fotógrafo, eram dois irmãos, que experimentaram a questão do movimento na fotografia, e depois ele acaba, o Anton Bragaglia, passa para o cinema e faz o filme Thaís. Mas o filme Thaís era muito baseado no decor. Aliás, quem vê o filme tem a sensação quase de que está a ver um filme expressionista mais do que um filme futurista, o que também não era muito complicado de acontecer, dado que essas vanguardas, apesar de terem as suas especificidades, elas no fundo acabavam por se influenciar, e muitos deles passaram de uma vanguarda para outra. O cinema expressionista, que é um dos primeiros movimentos a ter realmente uma cinematografia forte e uma cinematografia que vai influenciar toda a cinematografia mundial, não só porque os seus realizadores, os principais realizadores do cinema alemão no período entre as duas guerras e sobretudo no período da Segunda Guerra, migraram para os Estados Unidos e influenciaram toda a cinematografia norte-americana e mundial, mas também porque foram dos primeiros a experimentar o cinema, mesmo que a ideia do expressionismo que está presente na cinematografia que eles produziram não é exatamente do movimento artístico expressionismo, mas é muito mais de uma espécie de quase que espírito expressionista que estava presente naquele momento em toda a arte expressionista, que é o teatro, que é a literatura, e o cinema claramente vai também fazer parte desse contexto, que era um contexto que alguns mais tarde vão chamar também de maneirista, que era o excesso que é da representação, que é o excesso do decor, que é o excesso da iluminação, que era sempre contrastante, claros e escuros, e a própria dramaticidade dos filmes que rondavam sempre o melodrama. Portanto, no caso dos expressionistas, a montagem de fato não é um ponto central. O que vai ser central para eles vai ser, e o que vai marcar principalmente essa cinematografia do princípio, vão ser os decor, vai ser a mise-en-scène, que era muito encenada e muito teatral, e marcadamente teatral e propositadamente teatral. No caso do formalismo, como eu já disse, o formalismo de facto é baseado na montagem. Quer dizer, a partir do experimento feito pelo Kuleshov, que é o chamado efeito Kuleshov, em que ele descobre, no fundo, essa possibilidade das imagens provocarem nas pessoas reações diversas de acordo com as imagens que as antecedem. Portanto, esse experimento, que depois vai dar origem a vários outros experimentos, como é o caso, por exemplo, do Pudovkin, que faz um filme, que é uma cena de um casamento em que a noiva está numa cidade, o noivo está na outra, e a igreja está em outro lugar, e ele consegue dar uma coerência a isso tudo e montar o filme como se todos estivessem no mesmo espaço, e só vão estar no mesmo espaço no final. E, finalmente, as experiências do Eisenstein, que vão ser muito mais coerentes e maduras, não só pelo cinema que ele vai desenvolver, mas também pelos ensaios que ele foi escrevendo ao longo da vida, e de forma bastante ensaística, porque ele também ia alterando a sua forma de filmar, a sua forma de pensar o cinema, a sua forma de pensar cinematograficamente, e isso influenciava a sua escrita, a sua teoria, aquilo que ele produziu. Portanto, a montagem é central no cinema formalista. Se calhar podemos dizer até que a montagem é que compõe, é que faz com que o cinema do formalismo russo seja o que ele é. E é uma montagem de disrupção, é uma montagem de desconstrução, é uma montagem de choque. E, finalmente, nós temos o cinema surrealista, que
a meu ver, muito bem representado por aquilo que o Luis Buñuel conseguiu fazer durante toda a sua cinematografia. Mesmo aquela cinematografia considerada mais comercial que ele fez durante os anos que esteve no México exilado, até a sua primeira cinematografia, que é recuperada anos mais tarde, quando ele volta para a Europa, que é composta por três filmes, que é O Cão Andaluz, O Anche Andalu, Las Dor e Las Urdes, Tierra Sin Pan, que são três curta-metragens, o Las Dor é quase um médio-metragem, em que ele vai experimentar aquilo que, para mim, caracteriza a verdadeira montagem surrealista e faz com que o cinema dele seja verdadeiramente surrealista, que é a montagem do devir, a montagem que utiliza o raccord, portanto, utiliza a continuidade, como se fosse um cinema comercial que vai criar uma narrativa onde alguém abre uma porta e a seguir nós temos a cena em que a pessoa entra no espaço, e o Buñuel vai usar essa montagem, que é uma montagem absolutamente convencional, para explodi-la a partir de dentro. Portanto, a montagem do cinema do Buñuel, a montagem surrealista, é uma montagem poética, é uma montagem do devir, que faz com que o espaço do sonho, o espaço da imaginação, o espaço de tudo aquilo que está fora do que nós consideramos o espaço do real, se misture, faça parte, dentro do filme, do mesmo espaço diegético. É impossível nós sabermos onde começa o sonho, onde acaba o sonho, onde começa a realidade, onde acaba a realidade, onde começa o delírio. E, portanto, toda essa construção muito bem cuidada que ele faz dos seus filmes, que no fundo também gerou alguma polêmica, porque defendeu-se durante algum tempo a ideia de que só seria de fato uma produção surrealista se ela fosse baseada no chamado automatismo, em que as coisas aparecessem quase que ao acaso e fossem sendo montadas dessa forma casual. Mas há um livro do Júlio Carlo Argan em que ele defende, por exemplo, a obra do Magritte, que é uma obra extremamente racionalizada e que, num certo sentido, nós podemos dizer que Buñuel segue essa mesma tendência, ou seja, faz um cinema que é um cinema muito pensado, racional, é um cinema em que ele pensa cada plano. Aliás, ele costumava trabalhar fazendo uma decupagem antes de fazer o próprio filme, para ter ideia de quanto duraria cada plano, o que é que ele gastaria em cada plano, como é que ele realizaria cada um desses planos. E, no fundo, isso parece uma grande contradição. Como é que um cineasta que se diz verdadeiramente surrealista não utiliza o automatismo e, pelo contrário, utiliza um método profundamente racional para pensar o seu cinema e, por outro lado, ainda utiliza uma montagem que é a montagem do chamado cinema convencional, a montagem de raccord, a montagem de continuidade, que dá uma ideia de uma narrativa, de uma narração que flui quase sem que a mão do realizador apareça. Portanto, Buñuel consegue, no fundo, realizar através de todos esses paradoxos o seu cinema, que é profundamente surrealista, porque tudo o que ele faz é em busca de conseguir alcançar aquilo que era, para mim, pelo menos, o ponto mais forte do que vai marcar toda a obra surrealista e que o próprio André Breton, nos anos 50, 54, mais precisamente, na entrevista que ele dá à Rádio Francesa, ele vai dizer que o automatismo foi muito interessante enquanto ideia, mas que, de fato, houve pouca coisa que foi produzida através do automatismo que eles tenham guardado, que, no fundo, eles acabaram por escolher aquilo que era mais pensado, mais trabalhado após esse primeiro impulso automático. E, nesse caso, o que o Breton faz é dá resposta ao grande chamamento, podemos dizer assim, que o Breton fez no início do surrealismo, que era um chamamento estético, ético e, sobretudo, formal, em que a ideia base era fazer com que o inconsciente viesse à tona, que o inconsciente aparecesse, fosse, no fundo, revelado, finalmente, como a ideia que está presente na cena inicial, talvez na primeira cena do cinema do Luis Buñuel, que é a cena do corte do olho, quando ele nos propõe quase esse processo que é não olhemos para fora, mas olhemos para dentro, porque é dentro de nós que vai emergir a verdadeira realidade. E isso é a montagem que ele faz, que é uma montagem poética, é uma montagem do devir, é uma montagem que cria, no fundo, essa sensação de condensação e de deslocamento presentes no sonho,
e que faz com que nós tenhamos a sensação de estarmos ao mesmo tempo no espaço de sonho, no espaço de realidade, sem saber exatamente onde começa um e onde o outro acaba, porque de fato essa é a verdadeira busca do surrealismo e aquilo que ele vai alcançar no cinema. É por isso que o filme Um Cão Andaluz, quando Buñuel pensou em fazê-lo, o primeiro título que lhe veio à cabeça foi É Perigoso Debruçar-se para Dentro, não para Fora. Portanto, essa ideia do debruçar-se para dentro é, no fundo, aquilo que ele nos propõe com o seu cinema, com a sua montagem, que é uma montagem disruptiva dentro da própria ideia de uma montagem convencional. O cinema de Buñuel, podemos dizer, é um cinema de poesia construído através da montagem do devir.